What up, guys? Welcome to Les Allez Off-Road 2021. After a year of break because of the world pandemic, we're back with a record-breaking 375 bikes, which together with organization bikes, will make for a caravan of 425 bikes crossing beautiful Portugal from north to south over beautiful dirt roads. É notória a vontade que as pessoas têm de fazer estes eventos e de participar, porque passaram um ano e tal, quase dois anos, sem poder fazer nada, não é? Portanto... Les Allez is a full-on off-road touring event and Dunlop are here to help us fit some knobbies so can be up for the challenge. O percurso foi preparado para as Big Trails. A pensar essencialmente nas Big Trails, grandes caminhos lá em cima nas serras, alguns daqueles caminhos das eólicas, vai ser divertido. Supposed to have 995 kilometers of amazing tracks. Let's talk to Vasco and see how the stages are going to be. Primeira etapa, arrancamos aqui desta bela vila de Montalegre e acabamos na Covilhã. Estamos no norte de Portugal, é um relevo mais montanhoso, como tal serão as etapas, é uma etapa um bocadinho mais técnica. Não muito, porque tem bastantes ligações em que dá para descansar, tem um ou outro apuro técnico, mas de uma forma geral é desde já uma etapa rolante também. Segunda etapa, arrancamos da Covilhã e vamos acabar o dia a Borba. Estamos já a entrar, depois de passar a Serra da Estrela, para chegarmos à Covilhã, passamos o Fundão e vamos fazer a belíssima Serra da Gardunha. Depois daí entramos já numa zona de montados, mais rolante, até chegarmos à Borba, claro. Na terceira etapa estamos, obviamente, no Alentejo, são etapas rolantes. Tem a planície alentejana com uma beleza que muitos de nós conhecemos, os que não pudessem ter essa oportunidade, e depois acabamos com a Serra Algarvia, quase toda em fora de estrada, uma fora de estrada fácil, rolante, bonito, até que chegamos à Lagoa. Todos bem dispostos, seguramente. Well, guys, sounds like we have all the ingredients for another epic Les Allez off-road. Tomorrow we're gonna take off here from the beautiful town of Montalegre, and stay tuned because I'll be bringing you daily updates of every stage. See you soon!